Boa tarde, meu velho. Deixa uma branquinha pro seu amigo. E aí, o que quer de novo? Ouviu a partida de ontem? 2-0 nos russos, hein? Dessa vez levamos a Copa. Temos um scratch tanto, né? Didi, Vavá, Pelé. Como joga o garoto? E o Garrincha? Esse é de outro planeta. Ontem o mundo conheceu um novo futebol. O novo futebol brasileiro. De que adianta, meu velho? A gente pode ter o melhor scratch, mas quando chega na hora do vamos ver, nossos atletas tremem. E o vexame de 50, já esqueceu? Mas a história agora é outra. Temos até psicólogo na delegação, não? E o Feola bolou um esquema novo, né? Botou o Zagallo pra atacar e marcar. A coisa tá organizada. Não gosto. Garrincha não gosto. Prefiro o Joel. É muito mais frio, preciso. Só dribla quando realmente é necessário. Cruza bem. Eu acho que o Feola tá cometendo um erro. Quem tinha que ser o titular era o Joel. Garrincha com aquelas pernas tortas, sempre driblando pro mesmo lado. Isso é coisa de circo, rapaz. Garrincha é alegria, é futebol com um sorriso, como deve ser o futebol brasileiro. Eu li no jornal de ontem sobre a vitória contra a Rússia. Meu caro, se o Nelson Rodrigues disse que tínhamos complexo de vira-lata, quando o Garrincha deu o primeiro drible no russo, começamos a chutar esse negócio para esse canteiro. Ah, pode ser, mas eu não boto fé. Na hora H, o brasileiro sempre entrega o jogo. É a nossa sina. Eu não acho que dessa vez vai ser diferente, não. Digo mais, são os brasileiros que estão mostrando como serão as cidades do ano 2000. Sabe por quê? Porque no Brasil o futuro é logo ali. Aí eu acho um desperdício. Gastar uma fortuna para construir uma cidade enfiada no meio do nada. Eu acho extraordinário. Já parou para pensar? Estão construindo uma cidade no meio do nada? Um dos projetos que levaria o Brasil ao desenvolvimento, pelo menos assim foi pensado na época, era a transferência da capital, né, para o Planalto Central. Mas a ideia de construção de uma nova capital no Planalto Central era uma ideia muito antiga. Já no final do século XIX, já se discutia, já havia até um planejamento da possibilidade de construir, de transferir a capital da cidade do Rio de Janeiro para o interior do Brasil. É ideia antiga, mas que nos anos 50 ela aparece como viável e principalmente como representando todo um movimento de modernização, né, em todos os sentidos, econômico, social. Que novo é esse que está em questão, né? Que ideia de moderno, né? Aparece nesse momento, se configura nesse momento. É interessante a gente ver que o moderno, a palavra moderno, ela é uma palavra que é ressemantizada o tempo todo. Então, esse moderno do final dos anos 50 é um moderno que tem a ver com a teoria das vanguardas, por exemplo, que é marcada pela ideia de ruptura. A ideia de que você vai romper com grande parte da tradição, ou com toda ela, pelo menos através do discurso, né, em nome da configuração de uma ordem absolutamente nova. A construção de Brasília nada mais é do que isso. Tanto que Brasília foi alcunhada na época como a cidade do futuro. Né? Que a cidade era tão futurista, a ideia tão futurista, que ela não poderia nem ser construída, essa nova capital, aqui no Sudeste. Ela teria que ser construída ali no Planalto Central, edificada num lugar absolutamente novo, né? Totalmente fora dos padrões convencionais. Qual seria a capital ideal se a gente pensar nesses anos 60? Por um lado, uma elite técnica, burocrática, que não esteja ligada a interesses daquilo que costuma ser chamada pequena política. Isso é uma utopia, mas era muito forte nos anos 60. Uma outra era a utopia do planejamento. Brasília é um modelo, de certa maneira, paradigmático dessa cidade, né, planejada. Não há engarrafamento, não há esquinas, enfim, não há condição, ou pelo menos é muito difícil naqueles anos 60, de se imaginar manifestações de rua em Brasília.
Oi, eu sou o Nascimento. Menino, não era pra você ter chegado de manhã? Olha, o chefe tá que tá uma onça, viu? O chefe? Ele tá aqui? Calma, é o Sebastião. Ele é o mais antigo dos criados, sabe? E acho que é o chefe. Dá ordem aqui em todo mundo. Entendi, já vi tudo, né? Um chato. Sebastião é uma boa pessoa. Mas deixa eu avisar que você chegou, viu? Pode deixar, Dita. Atrasado no primeiro dia de trabalho, rapaz? Que impressão espera causar? Esse é o mal da juventude de hoje. Vocês não se importam. Mas no meu tempo não era assim, não. Tínhamos responsabilidade. O senhor tem razão, chefe. É que eu tive um problema com a condução. Tudo bem. Mas saiba que nessa profissão, pontualidade não é qualidade. É obrigação. O presidente chega daqui a 3 horas, hein? Tem um monte de coisa para te explicar. Podemos perder mais tempo. Do ponto de vista político, temos que lembrar que tínhamos acabado de sair do trauma do suicídio de Vargas, né? Da tentativa de golpe de não deixar JK tomar posse. Portanto, era um quadro político de incerteza muito grande. Nós vemos que o Juscelino já assume num contexto de grandes dificuldades, né? Algumas ameaças de rebeliões, uma oposição desde o primeiro momento da UDN e de forças ligadas a militares, né? Capitaneadas fundamentalmente por Carlos de Lacerda. Então, os primeiros meses do governo JK são bastante instáveis, né? Essa ideia que nós temos também da estabilidade do governo JK, né? Do tempo todo de anos dourados, na verdade, foram anos também pesados e difíceis. Você foi bem recomendado pelo pessoal do cerimonial. Tem boa formação, faculdade, coisa rara. Mas seu serviço aqui não vai ser fácil, não. Eu era o primeiro mordomo do Palácio das Laranjeiras, mas estou me aposentando. E graças a Deus não vou precisar me mudar para esse fim de mundo. O que é, Dita? Nada não, seu Sebastião. Aqui, o feijão aqui passou do ponto. Sei. Ela não concorda comigo. Para ela tudo é festa. Mas eu leio o jornal, eu me informo e acho um absurdo construir uma cidade nesse deserto. Absurdo é o deserto, seu Sebastião. Da capital do país tem que ser o Rio de Janeiro, rapaz. Uma cidade com história, com passado, que já abrigou um imperador, foi palco da proclamação da República. É, mas basta meia dúzia de estudante pra rua reclamar do aumento do preço do bonde pro Rio parar. E aí já viu, né, o Brasil que para. Isso é motivo pra vir pra esse fim de mundo? O presidente quer trazer o progresso pro centro do país, seu Sebastião. Ele é uma espécie de bandeirante do século XX. Mas não do tipo que quer desbravar e seguir em frente, não. Ele é como um pioneiro, quer fincar raízes, colonizar, abrir estradas, como a Belém Brasília. Sei. Uma estrada que liga nada ao lugar nenhum, sei, tô entendendo. Por enquanto, seu Sebastião, por enquanto. Veja, o Brasil é esse gigantesco deserto exatamente porque não temos estradas. A construção de Brasília e do cruzeiro rodoviário vai resolver esse problema. Fortaleza, Brasília, Belo Horizonte, Brasília, Goiânia, Brasília e a mais espetacular de todas. Belém, Brasília. Essas estradas vão levar o crescimento pro interior. Menino, tem estudo mesmo, hein, Sebastião? Os longos caminhos da nova civilização brasileira. Brasília a irradiar-se para o norte, para o centro e para o sul. Todo um vasto sistema circulatório de um país, cuja imensidade territorial faz com que a construção de estradas vitais seja uma épica aventura. Não podemos esquecer que a figura pessoal do Juscelino e, portanto, né, o seu cosmopolitismo, a maneira como ele via, né, a política, a maneira como ele encarava os desafios que se colocavam naquele momento, né, é um pouco a ideia do homem certo no momento certo. JK era um homem bastante diferente, com perfil de personalidade, principalmente se nós compararmos
com os presidentes de antes, principalmente de Vargas, né? Que foi um homem que não viajava, um homem que circulava muito pouco fora do Brasil, né? Enquanto o JK produziu uma imagem de um presidente dinâmico, JK dentro de um avião, JK em cima de um trator. No fundo, muitos presidentes depois, mais tarde, vão um pouco querer copiar, né, esse estilo JK de fazer política. Então, JK, ele realmente se distingue muito, ele imprime uma nova maneira de um presidente se comportar. Olha, vamos deixar dessa conversa fiada, que o tempo está passando e daqui a 2 horas e meia o presidente chega. Sua rotina vai ser puxada aqui, o presidente dorme pouco, 5, 6 horas por noite. E quando abre os olhos já começa a trabalhar. Recebe os auxiliares já no café da manhã. É, queijo Minas, pão, fruta, fruta da estação, né? E o que não pode faltar jamais, 2 bifinhos bem fininhos. Depois do café da manhã, o presidente então recebe ministros, governadores, prefeitos. Depois do almoço, o presidente tira um cochilo. Ele vai para o quarto, veste o pijama e prende a cortina com um alfinete. Por isso, mantenha sempre um alfinete na gaveta do criado mudo. E é proibido dizer a quem quer que seja que o presidente está dormindo. Para todos os efeitos, o doutor Juscelino não dorme de dia. Entendeu? Sim. Anote isso aí e coloque em destaque. Depois do cochilo, o presidente está pronto para voltar para trabalhar. Aí ele vai até tarde. E se prepare, que o homem não cansa de trabalhar. Viu? Mas também sabe se divertir, viu? O meu pé de valsa, menino. Adora dançar assim, ó, coladinho com os rostos nos brotos. Essa é a dita. Vamos falar da toalete do presidente agora. Os mais idosos, vamos dizer assim, embora eu não me inclua muito nisso, mas se lembram do presidente Bossa Nova, se lembram do presidente que dançava, do presidente que tocava violão, que cantava Peixe Vivo. Então, era uma proposta, de fato, de romper com um certo passado que era avaliado, né, como alguma coisa muito conservadora. Em termos culturais, podemos pensar Bossa Nova, Cinema Novo, né? Em termos sociais, uma emergência muito forte, né? De um proletariado que sai do campo e vem para a cidade. O mordomo deve ser discreto, invisível, não deve nunca ser notado, mas deve estar sempre por perto, a postos. Quando o presidente pensar em tomar um chá, você já deve estar com a xícara na mão. Enquanto o presidente toma banho, você deve deixar tudo arrumado. O doutor Juscelino não gosta de perder tempo, portanto, quando ele sair do banheiro, já deve estar tudo em ordem. Na cadeira, uma camisa desabotoada. A calça deve ficar em cima da cama, sem suspensório nem cinto. Meia enrolada pelo avesso. Sapato sem cadarço. Lenço branco no bolso do paletó. Uhum. E a gravata o presidente escolhe pessoalmente. O doutor Juscelino gosta de se vestir em 10 minutos. Agora eu entendo. Só um homem tão apressado pode construir uma cidade em 3 anos e meio. Em companhia do senhor Israel Pinheiro, o presidente da República acompanha o crescimento de Brasília com o fervor de quem já vê concretizado no espaço e no tempo todos os projetos, todas as obras futuras, todo o esplendor e toda a vida da cidade. Durante a campanha presidencial, Juscelino lança alguma, num comício, uma manifestação pública, um indivíduo que estava entre o público, faz uma pergunta relacionada a essa questão e ele se compromete a fazer a transferência da capital. E quando ele, junto com a sua equipe de campanha,
prepara o seu programa de governo, né, e elabora o que vai vir a ser chamado de plano de metas, né, que se constitui de 31 metas, Brasília era chamada meta síntese e era a 31ª meta deste plano. O foco principal, né, o coração, era efetivamente a superação desses entraves na área de transporte e energia. A gente vai ver, por exemplo, que temas importantes como educação são muito pouco contemplados, tem pouca relevância dentro do plano e muito menor relevância ainda no plano do ponto de vista da implementação. Tá aí. Por isso que eu digo. No Rio de Janeiro, para se construir um viaduto, eles levam anos. Mas aqui onde Judas perdeu as botas, eles constroem uma cidade inteira em menos de 4 anos. Isso é ou não é um desatino? O presidente está certo. Ele tem que terminar Brasília durante o mandato, senão o próximo presidente não termina. Isso eu concordo com você, porque nenhum político gosta de terminar o serviço que o outro começou. Por isso mesmo é que eles não podem ficar longe do povo, porque sem a pressão popular, eles não trabalham. Imagine você o que, é que vai ser essa cidade sem povo. Apenas políticos e Barnabés. Olha, eu li no jornal uma notícia sobre a construção da Igreja da Pampulha, em Belo Horizonte, quando o presidente ainda era prefeito lá. Um dia, um amigo do presidente foi visitar as obras e foi perguntando aos operários o que, que cada um estava fazendo. Um disse que estava misturando cimento, o outro que estava erguendo uma parede, até que um espanhol respondeu: "Eu estou construindo uma igreja." Foi o único que percebeu a grandeza do trabalho. O senhor não está percebendo a grandeza do trabalho do presidente, seu Sebastião. Brasília é um símbolo. É a capital de um novo país, um país do futuro, um país moderno que tem rádio, cinema, televisão, que está deixando de ser uma enorme fazenda que só produz cacau, café, açúcar, para se tornar uma indústria, com fábricas, estradas, automóveis. Logo, logo estaremos produzindo os nossos próprios automóveis. Isso não é incrível, seu Sebastião? É incrível, é incrível. Só quero saber quem é que vai pagar essa conta. Quem é que vai pagar os milhões gastos aqui nessa loucura? Isso sem falar na corrupção. Porque por mais bem intencionado que o doutor Juscelino seja, ele não vai conseguir controlar a roubalheira. Rapaz, o que tem de gente ganhando dinheiro com essas obras? Você não está entendendo, não. Você está sendo ingênuo. E o senhor está sendo pessimista. Reparou na planta de Brasília? É um pássaro. Um gigantesco pássaro de asas abertas. Brasília vai levantar voo e o Brasil vai junto com ela, direto para o futuro. Vai, vai. Vai levantar voo. E 2 horas para o presidente chegar. Quem vai levantar voo somos nós daqui agora. Tem muita coisa para te mostrar ainda. Vamos lá. Para os homens do litoral, Brasília é uma ideia mais ou menos abstrata. Para eles, é a pura realidade. Brasília, cidade do futuro, terá, como certas cidades clássicas da antiguidade, uma medida de graça arquitetônica. Nela, a idade da técnica reencontra a idade da harmonia, virtudes que andaram separadas nesses tempos de eclosão industrial. A cidade está assim fadada a ser um modelo para o mundo. O final do governo JK enfrentou muitas dificuldades e muitas dificuldades para gerenciar a vida financeira do país e as relações com o FMI. Por quê? Né? Por quê? Porque é toda essa política de desenvolvimento, de construção de Brasília, de grandes investimentos, ela necessitava de recursos, né? De crédito. E, efetivamente, isso acaba por gerar uma política fortemente inflacionária e de endividamento externo. Nessa memória construída em torno do Juscelino, ressalta-se, destaca-se fundamentalmente esse lado do presidente que construiu Brasília, que o homem do desenvolvimento, o homem da industrialização, mas se esquece da outra face dessa moeda, dessa herança que restou, que é uma herança inflacionária, de endividamento externo, que ficou para que o seu sucessor pudesse equacionar. O Brasil é um país de projeção internacional, pelo seu tamanho, pela sua produção, enfim,
Mas, sobretudo, eu acho que Brasília resultou de uma negociação que Juscelino soube muito bem conduzir e que envolveu, inclusive, a sua própria sucessão. Quando Juscelino foi negociar no Congresso a aprovação, tinha que passar pelo Congresso, né? Os atos de Juscelino, né, não só eram avaliados pela mídia, como requeria exatamente uma negociação mais fina, em que ele jogou, inclusive, a sua própria sucessão, né, que todos sabem foi vencida pelo Jânio Quadros, mas principalmente Juscelino, como habilíssimo político, ele jogou a volta dele à presidência em 1965. Infelizmente, veio o golpe de 64 e Juscelino acabou cassado e, portanto, essa sua perspectiva de volta à cidade que ele havia construído acabou não se dando e, por uma ironia cruel, Brasília acabou sendo, na verdade, a capital do regime militar, né? E eu acho que até hoje Brasília, de certa maneira, ainda paga um certo preço por ter grande parte da sua vida ser feita sob o regime militar. Essa deve ser a última noite do presidente aqui no Catetim. Semana que vem o Palácio da Alvorada fica pronto, eu te ajudo a organizar as coisas por lá. Depois deixo tudo em suas mãos. Aí eu vou poder voltar para o meu Rio de Janeiro para cuidar da minha vida. Aquela cidade deve estar uma melancolia só. Tanto tempo sendo o centro do país e agora... O que vai ser do Rio de Janeiro? Que isso, Sebastião. Eu entendo a sua preocupação. Mas o Rio é a cidade maravilhosa, é a vitrine do Brasil e isso não vai mudar nunca. Mas o Brasil precisa de Brasília. Por centenas de anos ficamos só no litoral, de costas para o interior. Agora, com a capital no Planalto Central, tudo muda. O deserto vai ter vida, as rodovias vão sair de Brasília espalhando progresso de forma igual para todo o país. Confie no Dr. Juscelino. Confio. Esse homem é gênio, ele sabe o que está fazendo. Vamos deixar de ser vira-latas. O homem está aí, minha gente, vamos! Ih, mas chegou cedo, Goiano. Já foi, vem comigo. Pro mesmo lado? Isso é coisa de circo, rapaz. Garrincha é alegria, é futebol com um sorriso, como deve ser o futebol brasileiro. Eu li no jornal de ontem sobre a vitória contra a Rússia. Meu caro, se o Nelson Rodrigues disse que tínhamos complexo de vira-lata, quando o Garrincha deu o primeiro drible no russo, começamos a chutar esse negócio pra escanteio. Ah, pode ser, mas eu não boto fé. Na hora H, o brasileiro sempre entrega o jogo. É a nossa sina. Eu não acho que dessa vez vai ser diferente, não. Digo mais, são os brasileiros que estão mostrando como serão as cidades do ano 2000. Sabe por quê? Porque no Brasil o futuro é logo ali. Aí eu acho um desperdício. Gastar uma fortuna para construir uma cidade enfiada no meio do nada. Eu acho extraordinário. Já parou para pensar? Estão construindo uma cidade no meio do nada? E aí, o que quer de novo? Ouviu a partida de ontem? 2-0 nos russos, hein? Dessa vez levamos a Copa. Temos um scratch tanto, né? Didi, Vavá, Pelé. Como joga o garoto? E o Garrincha? Esse é de outro planeta.
Ontem o mundo conheceu um novo futebol. O novo futebol brasileiro. De que adianta, meu velho? A gente pode ter o melhor escrete, mas quando chega na hora do vamos ver, nossos atletas tremem. E o vexame de 50, já esqueceu? Mas a história agora é outra. Temos até psicólogo na delegação, não? E o Feola bolou um esquema novo, né? Botou o Zagallo pra atacar e marcar. A coisa tá organizada. Não gosto. Garrincha não gosto. Prefiro o Joel. É muito mais frio, preciso. Só dribla quando realmente é necessário. Cruza bem. Eu acho que o Feola tá cometendo um erro. Quem tinha que ser o titular era o Joel. Garrincha com aquelas pernas tortas, sempre driblando. Um dos projetos que levaria o Brasil ao desenvolvimento, pelo menos assim foi pensado na época, era a transferência da capital, né, para o Planalto Central. Mas a ideia de construção de uma nova capital no Planalto Central era uma ideia muito antiga. Já no final do século XIX, já se discutia, já havia até um planejamento da possibilidade de construir, de transferir a capital da cidade do Rio de Janeiro para o interior do Brasil. É ideia antiga, mas que nos anos 50 ela aparece como viável e principalmente como representando todo um movimento de modernização, né, em todos os sentidos, econômico, social. Que novo é. Boa tarde, meu velho. Deixa uma branquinha pro seu amigo.